Alô, galera do YouTube, quem fala é o Ramiro. Eu vou mostrar um app muito interessante para vocês, para procurar vírus seu celular, o Total Mobility. Esse app é um ótimo app para poder procurar vírus seu celular, porque ele utiliza vários motores de antivírus para analisar seus apps no seu celular com vários antivírus ao mesmo tempo. Vamos lá? Então, clique nele. Dá o clicar em scan. E vai fazer uma análise do seu celular para procura de vírus. Lembrando que, como ele é do vírus total, ele vai fazer. Ele não faz só análise, ele também envia alguns arquivos para os antivírus. Por exemplo, se um antivírus, nenhum antivírus detectar um vírus novo, assim não detecta um vírus, um app novo que é vírus e não é detectado. Com ele vai poder analisar e nas próximas vezes da atualização do antivírus vai poder detectar esse app como malicioso. E lembrando que no, a maioria das vezes que pega vírus é fora da Play Store, assim, instala algum aplicativo da Play Store, aí acaba pegando vírus. E vamos pausar aqui e deixar ele terminar e fazer a análise. Terminou aí? Alguns antivírus aqui. Você pode observar aqui pelo app, dá um clique nele aqui, ó. Você vai verificar o resultado aqui e as informações do app. Aí, ó. Os antivírus que fez análise, tá aqui, tá clear, quer dizer limpo. E aqui no lado tem assim, permissões. Do aplicativo aqui, tem aqui também as permissões de alguns aplicativos. E algumas permissões de risco aqui, ó. E tá aqui as informações aqui, ó. Esses vermelhos é mais de risco. Tá aqui os antivírus que fez análise. E aqui tem os apps em vermelho. Quando é aquele teclado vermelho, quando é vírus. Esse app aqui que eu estou usando aqui embaixo, ele eu já usei ele faz vários tempos. Eu sei que não é, mas aqui tem informação. Mas alguns antivírus detectam ele como uma ameaça. Que mostra que vírus que é, ele é um possível risco. Tento que esse play, sabe de quê? Eu tinha instalado aquele fora da Play Store, que eu acho que esse aqui eu vou desinstalar, porque eu não sei lá. E a procedência aqui é duvidosa também. Que os antivírus que detectou foi o Avira, McAfee, os antivírus mais confiáveis que detectou ele como uma ameaça. Até o Avast, o Kaspersky. Então, é provável ser vírus mesmo. Então, para se livrar deles, eu posso clicar aqui nessa lixeira aqui em cima. Tá vendo a lixeira aqui? Dá um clique nela. Ok, para desinstalar. Pronto, foi desinstalado. Não precisa mais se preocupar com esse vírus aí agora. Vou voltar lá. Aqui é da Play Store, que é o seguinte. Não sei se é aqui. Deixa eu ver quantos antivírus detectou ele como praga. Não sei se é um falso positivo ou um vírus de verdade. Então, mesmo assim, eu vou é só desinstalar também, se quiser. Vou desinstalar também. Pronto, desinstalei já isso aqui. E vai desaparecer no instante. E aqui é os aplicativos do seu celular Android, ó. Sistema Android aqui em cima aí, ó. Os apps do Android aí, ó, dá pra ver. A maioria dos apps do Android não é infectado com vírus, né? Se tiver infectado, vai detectar que tá infectado, porque isso aqui é do Android, né? Normal não detectar ele como uns vírus, porque não é.
Vírus. Você detecta como vírus, então está infectado. Demorou de remover isso aqui. Instalar ele. A permissão do aplicativo. Não é a execução do aplicativo, será que aquele aqui. Ah, se você quiser fazer análise de URL que serve pelo WhatsApp, pode fazer por essa opção aqui, ó. Você vai colar aqui, ó. Qualquer URL vai colar aqui. Vou colocar aqui. Quer ver? Vou procurar um qualquer lá na internet e vou colocar aqui. Se eu pausar aqui, vou procurar lá. Eu vou lá no meu navegador, eu pesquisei com um URL aqui para nós fazer um teste aqui. Copiar endereço. E lá no aplicativo. Aqui eu venho aqui nesse ícone aqui da terra. Então coloca o URL aqui, ó. Cola ele aqui, ó. Aqui pra scan. E vai fazer a análise do URL aí, ó. Normal aí. Você verifica se o web foi desinstalado. Se não conseguiu instalar por aqui, você pode verificar lá se está desinstalado mesmo. Aparentemente foi desinstalado. Deu um bugado lá na instalação, mas ele foi desinstalado. A dica só era essa mesmo. Valeu, tchau. Até o próximo vídeo. Deixa o like, comente e compartilhe aí. E deixa o comentário aí na descrição aí. Pode ser app aí. Valeu, tchau.